nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos e irmãs, reunidos para celebrarmos juntos esta Santa Eucaristia, sejam todos bem-vindos à nossa celebração eucarística. Queremos acolher também aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação. O Senhor hoje nos convida à conversão. Peçamos perdão pelos nossos pecados. Confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Fazei, Senhor, que os acontecimentos do mundo decorram para nós segundo o vosso desígnio de paz, e a Igreja vos possa servir na tranquilidade e na alegria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Bem-se-irá. Vou recordar as obras do Senhor e narrar tudo o que vi. Pela palavra do Senhor existem as suas obras, todas cumprem o desígnio da sua vontade. O sol contempla todas as coisas que ilumina. E a obra do Senhor está cheia da sua glória. Não é possível aos santos do Senhor descrever todas as suas maravilhas. O Senhor Todo-Poderoso consolidou o universo para que se manifeste na sua glória. Ele sonda o abismo e o coração e penetra nos seus mais íntimos segredos. Porque o Altíssimo possui toda a ciência e vê claro nos sinais dos tempos. Ele anuncia o passado e o futuro. E revela os mistérios escondidos. Nenhum pensamento
lhe passa despercebido e nem só uma palavra se lhe pode esconder. Dispôs harmoniosamente as maravilhas da sua sabedoria, porque só ele existe desde sempre e para sempre. Nada lhe pode ser acrescentado nem tirado, nem precisa de nenhum conselheiro. Como são belas todas as suas obras, apesar de não entrevermos senão uma centelha. Todas vivem e permanecem para a eternidade, e em todas as circunstâncias lhe obedecem. Todas as coisas seguem duas a duas, lado a lado, porque ele nada fez incompleto. Cada uma contribui para o bem da outra. Quem se cansará de contemplar a sua glória? Palavra do Senhor.
distribuiu pela terra os oceanos. A palavra do Senhor fez o céu e a terra, fez o céu. Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Naquele tempo, quando Jesus ia a sair de Jericó, com os discípulos e uma grande multidão, estava um cego chamado Bartimeu, filho de Timeu, a pedir esmolas à beira do caminho. Ao ouvir dizer que era Jesus de Nazaré que passava, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. Muitos repreendiam, como para que ele se calasse. Mas ele gritava cada vez mais: Filho de Davi, tem piedade de mim. Jesus parou e disse: Chamai-o. Chamaram então o cego e disseram-lhe: Coragem, levanta-te, que ele está a chamar-te. O cego atirou fora a capa, deu um salto e foi ter com Jesus. Jesus perguntou-lhe: Que queres que eu te faça? O cego respondeu-lhe: Mestre, que eu veja. Jesus disse-lhe: Vai, a tua fé te salvou. Logo que ele recuperou a vista e seguiu Jesus pelo caminho. Palavra da salvação.
caros irmãos e irmãs, demos graças a Deus por estarmos a celebrar esta Eucaristia. Hoje, a palavra do Senhor, mais uma vez, vem iluminar a nossa vida, a nossa caminhada de fé. E quando nós, aqui reunidos, escutamos falar sobre a luz da vista e também sobre a criação de Deus, que tudo Deus fez pela sua palavra. Ver a luz, meus irmãos, é uma grande graça que o Senhor nos concedeu. E, sobretudo, nós devemos agradecer a Deus pelo dom da vista e pedir ao Senhor a graça de contemplar as suas obras. Na primeira leitura que nós escutamos hoje, ensina-nos a ver mais além da beleza da criação de Deus, a ver a ação de Deus na nossa vida. Uma vez que tudo o que existe é fruto da criação de Deus por amor a cada um de nós e feito com a sua palavra. Por isso diz o próprio texto que a obra do Senhor está cheia da sua glória. E por isso que nós devemos cada vez mais procurar a perceber esta presença da glória de Deus em tudo aquilo que Ele fez, em tudo o criado. E também nos irmãos, que também nós somos obras das suas mãos. No Evangelho, é um Evangelho bem conhecido por muitos de nós, famoso porque muitas vezes utilizamos esse Evangelho nos encontros, sobretudo vocacionais, ou mesmo encontros para que possam revitalizar a nossa caminhada de fé, para podermos novamente nos colocarmos no caminho com o Senhor. Ele é o caminho, assim nós o sabemos. E por isso, no Evangelho, o cego Bartimeu pedia para recuperar a vista. Na verdade, não pedia, gritava, né? Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. Vivia à margem da sociedade, a pedir esmolas, como tantos que hoje vivem à margem da sociedade, não somente a pedir esmolas, mas a precisar da nossa ajuda de outras maneiras. É por isso que nós devemos olhar para esse Evangelho e depois ver a fé de Bartimeu. Não enxergava, mas sabia escutar e tinha fé porque ouviu falar de Jesus e que Jesus tinha realizado muitas obras. E ele tinha essa fé de que o Senhor realizaria nele também esta obra, recuperando-lhe a sua vista. Por isso aquele encontro com Jesus é um encontro transformador. É claro que nós temos a tentação de olhar apenas aquilo que o texto nos diz, uma cegueira física, mas não podemos esquecer também que existem tantas cegueiras espirituais e que nós também, muitas vezes, passamos pela mesma experiência. Sermos até cegos espiritualmente. Então, o cego Bartimeu acredita e começa a gritar. Mas nós, muitas vezes, corremos o risco de também fazer o mesmo que fez aqueles que caminhavam com Jesus. De querer impedir os outros de ir ao encontro do Senhor. De mandar os outros que precisam acalar-se. E assim nós podemos também pensar em tantas maneiras que nós também podemos excluir. Seja através de um preconceito. Seja através, não é, da nossa própria visão de julgar e de pensar os outros. São tantos de nós que muitas vezes dizem viver a fé. Caminhar com Jesus, aqui nós vemos que Jesus está a caminho de Jerusalém. E muitos caminham com Ele. E são esses, com certeza, que mandam o cego calar-se. O orgulho, meus irmãos e minhas irmãs, o orgulho muitas vezes permite que nós façamos coisas desta maneira. Impedir os outros ao encontro verdadeiro com Deus. Por achar que aquela pessoa vive pior do que eu.
E não devemos esquecer que o Senhor disse que veio para os que estão enfermos, não para aqueles que estão bonzinhos, para aqueles que já encontraram-se com Ele. Também nós já sabemos que estamos com Ele, mas há tantos que necessitam desse encontro pessoal com Jesus, para que o Senhor não somente cure as suas enfermidades e cegueiras, que o Senhor pode tudo, físicas, mas também espirituais. Nós vemos as coisas, mas se não estivermos unidos a Cristo, nós veremos de modo como que superficial. Não temos condições de ver aquilo que é a vontade de Deus para a nossa vida se não estivermos unidos a Cristo. Por isso a importância de nos unirmos a Ele. Pois é na luz de Cristo que nós vemos a luz e somos iluminados também por Ele, que é a luz do mundo, a luz que veio iluminar as trevas. E enquanto nós estamos à beira do caminho, ou seja, enquanto nós não andarmos com Jesus no caminho, continuaremos a ver superficialmente e a viver também de forma a não praticar as obras da luz. Vivermos para nós, querer que Deus faça a nossa vontade. Falta nos meus irmãos, muitas vezes, coragem. Veja que há uma palavra encorajadora, uma palavra forte nesse evangelho, quando Jesus manda chamá-lo, e aquele que vai chamar diz, coragem, levanta-te, porque o Senhor te chama. O Senhor nos chama a ter esta coragem para enfrentar as nossas cegueiras físicas e espirituais, a enfrentar as nossas dificuldades com confiança nesse amor que Ele mesmo nos dá. E por isso, volto a falar que falta-nos muitas vezes coragem para lançar fora as nossas capas, para deitar fora a nossa capa do egoísmo, do comodismo e tantas outras coisas que nos impedem de ir até o Senhor. Veja que essa atitude do cego lançou fora a sua capa e deu um salto. Isto quer dizer alguma coisa para nós? Significa para nós algo? Esta atitude? Lançar fora uma capa que era tão importante para ele? Para cobrir do frio, para proteger do sol? E deixar fora por causa do encontro com o Senhor? Será que isso diz algo para nós? É o Senhor que nos convida, meus irmãos, a lançar fora da nossa vida todo o nosso egoísmo, todo o nosso orgulho, toda a nossa prepotência e todos os nossos apegos. Que nada nos impeça de irmos ter com o Senhor. Que nada nos impeça de podermos ter esse encontro transformador na nossa vida. Peçamos a intercessão de Nossa Senhora, aquela que com certeza conhece muito bem o seu filho, sabe que o Senhor é capaz também de tudo, que confiou plenamente na vontade de Deus, o Pai, e do seu Filho Jesus, que ela interceda por todos nós, por toda a igreja, por todos aqueles que vivem ainda à beira do caminho, e também por nós que andamos no caminho, para que nós não nos façamos indiferentes com aqueles que precisam da nossa ajuda, com aqueles que precisam também do nosso apoio e de levarmos também a ter o encontro com o Senhor. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, pela fé que encontrou no cego de Jericó, Jesus restituiu-lhe a vista e salvou. Peçamos ao Senhor que aumente a nossa fé. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos.
pela Igreja enviada a anunciar o Evangelho, para que entre em diálogo com os homens e, pela fé, os ajude a ver o invisível. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvimos. Por todos aqueles que investigam o universo, para que descubram as maravilhas da criação e falem delas como quem sabe e as contempla. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvimos. Pelos pintores, arquitetos e escultores, para que a sua arte manifeste as maravilhas de Deus e nos aponte caminhos para a Ele voltarmos. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos cegos que pedem esmola a quem passa, para que, em cada dádiva ou palavra, reconheçam o amor e a compaixão de Deus. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvimos. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que descobramos que os diálogos do Evangelho são os de Jesus com cada homem de hoje. Oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvimos. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todas as vítimas da pandemia e, neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos ao Senhor. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus e de Maria, que escolhestes o cego de Jericó e o curastes, escutai as nossas súplicas e atendei-as, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso.
Senhor, que nos concedeis esses dons que vos oferecemos e nos atribuímos o mérito do oferecimento, nós vos suplicamos, o que nos dais como fonte de mérito, nos obtenha o prêmio da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, louvar-vos e dar-vos graças em todos os momentos da nossa vida, na saúde e na doença, no sofrimento e na alegria, por Cristo, vosso servo e nosso Redentor. Na sua vida mortal, ele passou fazendo o bem e socorrendo todos os que iam e que eram prisioneiros do mal. Ainda hoje, como bom samaritano, vem ao encontro de todos os homens, atribulados no corpo ou no espírito, e derrama sobre as suas feridas o óleo da consolação e o vinho da esperança. Por este dom da vossa graça, também à noite da nossa dor, se abre a luz pascal. E do vosso Filho crucificado e ressuscitado, por isso com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. Oi. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa vida.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti na luz da vossa presença, tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta, Marto e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lheis nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Deslocação.
obrigação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Thank you.
Deus. Senhor, que nos saciais com os vossos dons sagrados, concedei-nos por este sacramento, que nos alimentais na vida presente a comunhão convosco na vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Obrigado a todos pela vossa companhia, por rezarmos juntos. Obrigado também àqueles que nos acompanharam e rezaram por meio dos meios de comunicação. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Pra ver teu